A campanha do Maio Vermelho é a respeito do combate ao câncer de boca, né? Nessa ação de hoje, hoje dia 30, né, a partir das 17 horas até às 20 horas, será realizada, né, a avaliação bucal de todos os pacientes aqui da área do PSF1. Então, o serviço prestado vai ser a avaliação bucal, né? Para ver se tem aí a presença de algum fator de risco, né, e explicar para a população alguns sinais e sintomas, né, referente ao câncer de boca. E já que você falou de alguns sinais e sintomas que podem, né, para os nossos telespectadores, alguns que você pode mencionar esses tipos de sintomas? Então, os sinais de alerta, né, os sinais e sintomas, geralmente é aquela ferida, né, que não cicatriza no período assim que ultrapasse 15 dias, né? Placas, manchas esbranquiçadas ou avermelhadas na região da boca e da língua também. Sangramento sem causa conhecida na região da boca. E assim, em casos mais avançados, quando eu digo casos mais avançados, assim, é um período, né, de longo tempo, quando a pessoa não tem o conhecimento, se ela tem, né, algum desses sinais e alertas e nunca percebeu, a dificuldade para falar, o aparecimento de nódulos, caroços no pescoço, rouquidão persistente, né, como eu disse, é um caso avançado já do câncer, e dificuldade para mastigar, engolir, como eu disse, de falar também, tudo caso mais avançado referente ao câncer. E essa saúde bucal, né, Maria Fernanda, é sempre importante a população saber e estar em dias, porque, como o próprio nome já diz, é uma saúde, a gente também tem que ter um cuidado específico para com a nossa boca. Isso, né? O paciente também, ele tem que vir, né, a consulta, não somente quando sente aquela dor de dente, um incômodo, mas a rotina ali do dia a dia, né? É sempre bom o paciente ter, essa proximidade com a gente, né? A gente aqui, o Serviço Público de Saúde, nós abraçamos todos, né? Então, todos se sintam à vontade para vir marcar a sua consulta, né? Hoje aqui, como eu disse, vai ser feita somente a avaliação, né? Mas aí nós vamos estar atendendo o pessoal aí da área do PSF1 nessa campanha do Maio Vermelho.